Ô, droga. Ele ali caiu, hein? Se eu cair também, doido. Fica brincando só aí. Ih! Aí, brinca com o Ip. Brinca com o Ip, aí briga! É briga! Eita! O Ip matou! Caralho, que Ip perigoso da porra! Matou o barão tinha tomado a granada, né? O bicho. Esse aí tem que ficar vivo, esse aí é uma lenda, venha comigo. Venha comigo, Juca! É o Juca Ip assassino! O seu prêmio vai ser um tiro de escopeta. Bicho é abraçador, olha lá, vai deixar! Vai deixar, atira nele, cara, porra, ele tem desgraçou. Ah, cirurgia não!